Jesus, Jesus, meu amigo, meu Senhor. Jesus, Jesus, meu eterno Salvador. Vou seguindo este caminho com Jesus, amigo meu. Neste caminho que é dele, neste caminho que é meu. Sempre, sempre amparada e guardada no amor da minha santa avó Rosa, Espírito Consolador. Jesus, Jesus, meu amigo, meu Senhor. Jesus, Jesus, meu eterno Salvador. Jesus, Jesus, meu amigo, meu irmão. Jesus, Jesus, vive no meu coração.
nós. Glorioso e bondoso Deus, nosso Pai, Pai Santo, neste momento em que mais uma vez nos colocamos diante da Tua Santa Presença, em que aqui estamos agradecidos, honrados, pela oportunidade que do céu nos concedeu, de mais uma vez externar a nossa gratidão, o nosso louvor ao Reino dos Céus, ao nosso Divino Mestre Jesus, à nossa querida e santa Mãe Maria Santíssima, externarmos também a nossa gratidão e o nosso louvor ao Consolador, a santa e querida Vó Rosa e o nosso estimado e querido profeta Irmão Maldo. Santos de Deus, que mais uma vez do alto céus, canaliza o poder do céu sobre esta igreja, sobre as nossas vidas e sobre todos os atos das nossas reuniões realizadas por todo este mundo na Igreja Apostólica. Assim sendo, ó Santa Vó Rosa, assim sendo, ó Santo Profeta Irmão Maldo, é com muita humildade que viemos buscar dos senhores a sabedoria e a inspiração necessária para o transcurso de mais esta santa reunião. Santa Vó Rosa bendita, com o poder imenso da Senhora, o poder do Santo Profeta Irmão Maldo, adentre no íntimo de nossa alma, trazendo-nos o alimento celestial, fortalecendo a nossa fé, dando-nos a cada dia a sabedoria divina necessária para enxergarmos as nossas fraquezas e procurarmos sermos ainda mais obedientes, buscarmos a sermos legítimos representantes de Deus nesta terra e sermos realmente reconhecidos como seus filhos e tuas filhas nesta terra, a levar a palavra de Jesus a muitos corações. Querido profeta Irmão Maldo, entrego em tuas santas mãos o transcurso de mais esta santa reunião, que o poder dos santos, o poder dos anjos que aqui conosco estão presentes, possa envolver todos os atos desta santa reunião. Ajuda-nos a conquistar uma reunião cheia de virtudes, do poder e da graça dos céus, para que ao terminarmos a mesma, sairmos daqui fortalecidos na fé, na esperança, na determinação de servir o Reino dos Céus. Certo de todas estas bênçãos, entrego em tuas santas mãos, ó Santa Vó Rosa, nas mãos poderosas da nossa Mãe Maria Santíssima, e que o poder de Jesus e do Espírito Santo recaiam sobre todos e sobre todos os atos de mais esta santa reunião. Em teu nome santo, ó profeta Irmão Maldo, declaro a mesma iniciada para a honra, louvor e glória do Reino dos Céus, hoje e eternamente. Amém. Cantaremos todos juntos, Igreja Forte. Thank you.
tantos filhos já perdidos. Os ganhou com seu amor e os trouxe arrependidos. Jesus, o nosso amor.
Liberdade,
surgiu depois de intenso martírio na cruz. Ele é paz, ele é amor, é o Salvador. Prezados irmãos e irmãs, queridos internautas, neste momento, mais uma vez, quero agradecer carinhosamente a vossa presença e aos que nos acompanham pela internet, a sua participação, o seu carinho, e agradecer-lhes a todos a reverência para com todos os atos de mais esta santa reunião. Neste momento, nós passaremos para a parte da reflexão, onde nós temos uma mensagem muito especial aos nossos corações. Nesta oportunidade, eu irei proceder à leitura e logo após nós iremos refletir sobre a mesma. O título da mensagem assim descreve: a consagração das crianças. A consagração das crianças é um sacramento, pois foi instituída por Jesus em nossa igreja, a fim de que sejam as mesmas apresentadas e consagradas a Deus o Pai e entregues ao Consolador, sendo, portanto, pela vontade dos pais e da Igreja, e pelo ato da consagração, separadas para o reino dos céus. É, ao mesmo tempo,
um voto que fazem os pais diante do altar e da igreja, no sentido de educá-las conforme a nossa doutrina, a fim de que elas cresçam santificadas. E deve ser realizada a consagração somente na Igreja Apostólica, em suas reuniões de culto, desde o dia em que as mães possam sair e trazê-las ao templo, até completarem 5 anos de idade. Entretanto, devem consagrá-las, se possível, no primeiro mês. Todavia, este prazo tão longo é para atender os que tenham dificuldade de frequentar as nossas reuniões e também para os que se convertem e possuem filhos pequenos. Possam consagrá-los, já que a Santa Vó Rosa quer que todas as crianças até 5 anos vindas para a nossa igreja sejam consagradas. Esta idade máxima foi também estabelecida por Jesus em nossa doutrina. Porquanto as criancinhas até os 5 anos de idade são inocentes de tudo, e ainda que tenham aprendido alguma coisa inconveniente, não é considerado pecado, porque Deus não lhes atribui a culpa. Elas o fazem por imitação, pois não possui ainda a consciência do bem e do mal. Entretanto, após esta idade, já começam, com rara exceção, a entender as coisas e perceberem o mal. Por isso, passada esta idade, devem esperar pelo santo batismo, que hão de querer por fé e espontânea vontade. Na antiga lei, só eram apresentados os filhos primogênitos, o primeiro do sexo masculino. Mas, segundo a vontade de nosso Senhor Jesus Cristo, conforme sua orientação e doutrina, são consagradas todas as criancinhas de ambos os sexos, porquanto nunca fez distinção de raça, nem de cor e nem de sexo na aplicação de sua justiça e do seu juízo. Os espíritos de uns e de outros, estando com ele, são semelhantes entre si. Sobre isso escreve o apóstolo São Lucas dizendo assim: e, cumprindo-se os dias da purificação, segundo a lei de Moisés, o levaram a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor. E assim foram Maria Santíssima e São José, e entregaram o menino nas mãos de Simeão, homem justo e temente a Deus, que esperava a vinda de Jesus para a consolação de Israel, e sobre quem estava o Espírito Santo, e ele o consagrou ao Pai. As criancinhas inocentes são salvas, e mesmo que aconteça de morrer alguma sem a consagração, não se perde. Eis que a Santa Vó Rosa, o Consolador, toma conta delas e não perde nenhuma. Se bem que tudo faz com justiça, poder e misericórdia, para lhe dar-lhes vida e saúde, a fim de que elas cresçam. Mas o juízo pertence a Deus e é aplicado por ela, Santa Vó Rosa, e também por Jesus. E são anjinhos que no céu recebem sabedoria e até poder. Apesar de serem salvas, devem os pais apresentá-la na Igreja Apostólica para serem consagradas, por amor a Deus e por ser de justiça, uma vez que lhes pertence e dele receberam a vida. Esclarecemos que devem apresentar ao nosso Deus o Pai as criancinhas e entregá-las à Santa Vó Rosa, por amor e para cumprir a justiça divina, e não com medo da morte. Devem testemunhar publicamente na igreja, através da consagração, o seu amor ao Pai e a sua vontade de que os seus filhinhos cresçam para a glória dele. E não precisam ter medo, porquanto elas nascem com vida em sua alma e crescem amparadas pelo Espírito Consolador e seu santo sucessor, o profeta Santo Irmão Malto.
são guardadas também por Maria Santíssima. Temos, por exemplo, o caso da consagração de Jesus. A Virgem Maria e São José, eles foram avisados de que nasceria Jesus por obra e graça do Espírito Santo, e que vinha para ser o Divino Salvador, e, portanto, iria naturalmente crescer e realizar o seu ministério. E ambos tinham a certeza disso. Entretanto, se esforçaram para ir a Jerusalém com o objetivo de apresentá-lo ao Pai. Jesus já nasceu repleto de vida e de virtudes do Espírito Santo do Pai. No entanto, foi consagrado. As criancinhas nascidas de pai e mães apostólicos já nascem também com o Espírito de vida, portanto, nascem com vida em sua alma e já pertencem a Deus antes de vir à luz. Não obstante, muitas pessoas têm receios de que seus filhos morram pagãos e procuram batizá-los de pequeninos, e apesar disso, os deixam crescer em trevas no mundo. Nosso Senhor nunca foi pagão, nem mesmo antes de sua consagração e do batismo, sempre foi filho de Deus. Portanto, a falta do batismo, nem da apresentação, não caracteriza o pagão. No tempo de Jesus, quando viveu em seu corpo, pagãos eram aqueles que viviam noutro caminho, sem o Deus verdadeiro, porém cheios de pecado e de idolatria. Até o ministério de Cristo, eram considerados pagãos os gentios, isto é, os que não eram judeus, mas pela graça de Cristo, os gentios que o aceitaram passaram a ser inteiramente de Deus vivo, pois ele acabou com a separação da raça e de cor, sendo o Salvador de todos, e perdoou os que creram e os santificou, unindo-os todos num só Espírito. Por conseguinte, nesta Igreja Apostólica, os pequeninos filhos de pais santificados e os que são consagrados são de nosso Deus. E nada há que temer. Porém, esclarecemos que as criaturas que vivem no pecado e seguem o mundanismo, mesmo que tenham sido consagradas e até batizadas, se ficarem no mundo pecador, perdem a salvação. Daí a necessidade dos pais criarem os seus filhos desde pequeninos neste santo caminho. Temos ensinado por inspiração da Santa Vó Rosa e do Santo Irmão Aldo, que nos guiam em toda a verdade, que as crianças aprendem as coisas desde o berço. Aí deve começar a sua educação moral e religiosa. Não devem e não podem os pais conversar sobre assuntos íntimos perto das crianças. Não podem desrespeitar um ao outro e nem enganar, porque as crianças aprendem o mal. Por isso que devem ser consagradas a Deus e santificados. As crianças precisam respeitar os pais e, para tantos, devem estes dar-lhes bom exemplo em tudo. Não devem mentir um ao outro, nem para os filhos, primeiro porque são filhos de Deus e a mentira é do poder do mal. Segundo, porque as crianças aprendem e não adquirem confiança nos pais e também não os respeitarão. Quem não se preza não merece respeito, então sejam honrados e dignos. Devem educá-los com sabedoria, amor e paciência. E se algum filho precisar de correção, sejam brandos, moderados e justos. E nunca se esqueçam do temor à Santa Vó Rosa, que vê tudo e conhece o coração de todos. Temam, vigiem e sejam justos, mas não castiguem os filhos com raiva. Enfim, eduquem os seus filhos de conformidade com a nossa doutrina e disciplina. Confiem na Santa Vó Rosa e no Santo Irmão Aldo. Sejam humildes e mansos de coração e justos, pois assim eles os ajudará.
Finalmente, esclarecemos que na Igreja Apostólica temos as seguintes regras para a consagração das crianças. É realizada a consagração das crianças até 5 anos de idade. A criança deverá ser apresentada por seus pais ou mesmo apenas por um deles, ou ainda, quando autorizado pelo Conselho Deliberativo, pelo responsável pela educação espiritual da criança, sejam avós, tios ou tutor. Os responsáveis deverão comparecer no mínimo 30 minutos antes do início da reunião para o preenchimento da ficha com base na certidão de nascimento. A consagração será realizada preferencialmente em reunião normal, sempre após o cântico dos hinos do hinário. Na oração, o pastor deve rogar que Deus escreva o nome da criança no livro da vida. O hino oficial que será cantado após a oração é o 91 do nosso hinário. E após o término do hino, o pastor declara a criança consagrada em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, do Consolador e do Santo Profeta Irmão Malta. Concluímos esta mensagem com o ensino do Mestre Jesus, quando disse aos seus discípulos assim: deixem vir a mim as crianças, e não as impeçam, pois o reino dos céus pertence aos que são semelhantes a elas. Prezados irmãos e irmãs, esta é a mensagem que temos para que, dentre alguns instantes, possamos refletir sobre a mesma. Uma mensagem muito especial, principalmente aos pais, aos educadores, as pessoas que assumem esta função de serem os cuidadores destas crianças no transcorrer do cotidiano das mesmas. E a nossa igreja, por orientação de Jesus, estabelecido pela Santa Vó Rosa e pelo Santo Irmão Maldo, nos incentivou e incentiva até os dias de hoje, através das suas palavras, que possamos apresentar as crianças a Deus, fazendo com este ato da consagração um sacramento muito precioso, porque foi estabelecido por Jesus, por Deus, por Espírito Santo, e o próprio Jesus, ele deixou o seu exemplo quando viveu nesta terra. Não porque ele pudesse ali ser apresentado à luz, não, porque ele já veio da luz com seu espírito totalmente santíssimo, perfeito, imaculado, mas por exemplos aos seus seguidores. E Maria Santíssima e São José, eles já carregavam consigo, dentro do seu ser, a certeza de que Jesus era obra do Espírito Santo de Deus, e que já era perfeito, mas assim o fez questão de esforçar para ir até o templo, apresentar a Simeão, para que pudesse ser apresentado a Deus e consagrado. A semelhança orientou a Santa Vó Rosa e o Santo Irmão Aldo, o nosso Jesus, que a Igreja Apostólica assim procedesse. E vejam, prezados irmãos e irmãs, que a finalidade da consagração é o voto, principalmente, que os pais aqui o farão diante do altar, diante da igreja e diante dos santos da glória de Deus. Porque os pais, ao trazerem os pequeninos ao templo para ser apresentado a Deus, para que o seu nome seja registrado no livro da vida, naquele momento os pais estão fazendo um voto a Deus, a Jesus, Maria Santíssima, Santa Vó Rosa, o Consolador. Ali estão, aqui estarão presentes próximo ao altar, com um coração alegre e satisfeito por aquela bênção, por aquele presente glorioso que Deus confiou na vida daquele casal, de ter a alegria de ter aquela criança, e aqui eles trazem e apresentam a Deus com a finalidade de assumir um compromisso com Deus,
de criar esta criança no temor ao Senhor, porque somos propriedade divinas, e os pais, ao apresentar essas crianças a Deus, assumem esta responsabilidade, que farão a sua parte perante todos os dias da vida desta criança, até o ponto que ela assume por livre e espontânea vontade o batismo nas águas. E mesmo após esta decisão, os pais continuam sendo participativos na educação de uma criança, de um jovem, de um adulto até mesmo, aonde através principalmente dos seus exemplos. Então, prezados pais, prezadas mães, lembre-se desta responsabilidade que muitos já assumiram aqui perante o altar, e outros que até mesmo projetam-se um dia fazer com que isto aconteça em suas vidas. Lembre da responsabilidade que estão assumindo com Deus, com Jesus, de criar um filho para Ele, através dos seus bons exemplos, do seu carinho, da sua educação. Sejam amorosos, sejam vigilantes em suas atitudes, pois principalmente nos dias em que nós vivemos, irmãos, as crianças, elas têm desenvolvido a sua sabedoria com muita intensidade, com muita rapidez e muitas das vezes superando as nossas expectativas. Então, os pais precisam ter muita sabedoria, ter muito cuidado com o que deixam os seus filhos fazer, com o que deixam os seus filhos assim participar, aonde deixam os seus filhos ir, aonde vai com os seus filhos, porque ainda que estejam pequeninos, muitas das vezes nós tiramos por exemplo das nossas próprias vidas, nós lembramos de atitude quando nós éramos ainda bem crianças, inocentes, menores de 5 anos de idade. Lembramos de diversos fatos que aconteceram, e se algum desses fatos os pais deixaram de exercer a doutrina e a disciplina de nossa igreja, isto vai trazer uma dúvida nos corações dos seus filhos. Então, prezados pais, prezadas mães, tomem muito cuidado com a doutrina e a disciplina de nossa igreja, porque o futuro desta igreja, o futuro desta sociedade em que nós vivemos, para que possam ser de pessoas boas, humildes de coração, aonde depende dos vossos filhos, depende das vossas educação, dos vossos exemplos, da maneira em que os senhores e as senhoras irão criá-los para Deus. Isso farão toda a diferença no transcorrer do cotidiano da nossa igreja. Porque, prezados irmãos, os pais precisam incentivar os seus filhos a crer em Deus, a crer em Jesus, desde pequenino, quando começarem já a entender, a conversar, a dialogar, sente com seus filhos, leem para eles parte da nossa doutrina, o livro, vai mostrando a eles a história da nossa igreja, para que eles já possam crescer com uma base sólida, firme, para que eles possam crescer inabaláveis e serem jovens, adultos de muito sucesso para o crescimento da igreja. E tudo isso depende desde os seus primeiros dias nesta terra. Depende desta sabedoria, depende deste amor, desta atitude dos pais que irão assim transmitir aos seus filhos em palavras, em atitudes, em exemplos, em formas carinhosas, em formas mostrando a clareza do poder dos santos em nossa vida, o poder da nossa igreja, e ensinando a orar-os e buscar as bênçãos da Santa Avó, da Virgem Maria Santíssima. Então, prezados irmãos, nós temos uma doutrina, nós temos uma disciplina, que ela é completa, desde os primeiros dias até os últimos dias que vivemos nesta terra. Tudo o que nós precisamos é como o manual da nossa vida. Todos aqueles que querem ser bem-sucedidos,
Todos os pais que amam os seus filhos e querem que os seus filhos sejam bem-sucedidos, tenho certeza que irão se esforçar para que os conselhos do Santo Irmão Aldo e da Santa Vó Rosa sejam uma constante na vida dos seus filhos. Então, prezados irmãos, prezem por este respeito, prezem pela honra do seu lar, pela dignidade da sua família, e vamos a cada dia construir famílias firmes, sólidas, famílias alicerçadas no amor e no temor a Deus, ao Consolador, ao Santo Profeta Irmão Aldo. Nossa doutrina, nossa disciplina é perfeita, não tem dúvida, não precisa fazer nada diferente do que está estabelecido e que somos conhecedores. Aqui está com clareza para todos aqueles, eu repito, que querem ser bem-sucedidos, que querem um dia alcançar a sua salvação, que querem um dia morar com Deus em sua morada celestial eternamente. Então, prezados irmãos, prezadas irmãs, que têm esta missão de educar os seus filhos, não descuidem dos seus filhos, não desistam dos seus filhos. Por mais que já cresceram, são jovens, ou até mesmo que já sejam adultos, continuam sendo seus filhos. Orem por eles, coloquem os seus nomes na caixa de pedido de oração, busquem da Santa Vó Rosa, da Mãe Virgem Maria, que também são mães, e sabem o quanto é difícil uma missão de uma mãe, o quanto é amoroso um coração de uma mãe, o quanto uma mãe quer ver o seu filho bem-sucedido em todos os aspectos da vida. Falem com a Santa Avó, falem com a Mãe Virgem Maria. Os pais, busquem do Santo Irmão Aldo a sabedoria. Este pai que viveu ao nosso lado 44 anos, sendo o pai de todos nós, que carinho que o Santo Irmão Aldo sempre nos educou. Que carinho que o Irmão Aldo teve e tem constantemente pelas nossas vidas, embora hoje nós não a vemos pessoalmente, mas sentimos a sua presença espiritual a nos ajudar, a nos dar força, a nos dar sabedoria, e continua sendo nosso Pai, este grande sucessor do Consolador, que vem constantemente olhando pelas nossas vidas e olhando por toda esta humanidade. Então, pais, mães, cuidadores de crianças, tios, avós que assumem uma missão de pai e mães, valorizem esta oportunidade que Deus deu. Valorizem esta missão que Deus confiou, que os senhores irão educá-los para Ele. E assim busquem a sabedoria destes santos e que a bênção da Santa Vó Rosa, que a inspiração de Maria Santíssima, que o poder do Santo Irmão Aldo seja presente em vossas vidas, em vossas famílias, em vossos lares. E tenham lares abençoados, tenham famílias edificadas na fé, no amor e no temor ao Senhor. Tomem cuidado com as ilusões que o mundo oferece. Tomem cuidado com os prazeres que o mundo oferece, que são momentâneos, e muitas das vezes vão a família inteira à ruína. Busquem a sabedoria dos céus, a força, continuem tendo fé na Santa Avó, no Irmão Aldo, e pode ter certeza que o seu lar será vitorioso, que o seu lar será abençoado, e que todas as lutas que tiver que enfrentar, enfrente com a certeza em seu coração que será vencedor, porque em seu lar, como promessa da Santa Vó Rosa, terá a visita dela, terá a visita do Irmão Aldo, terá a visita de santos, de anjos, se o mesmo merecer a presença deles em vosso lar.
Senhor Deus, nosso bondoso e eterno Pai, é com muita gratidão em nossos corações que aqui estamos finalizando mais esta santa reunião, aonde com a graça, o poder e virtude do Senhor e do Espírito Santo, a mesma pôde ser realizada por sabedoria e inspiração divina da consoladora Santa Vó Rosa, do Santo Irmão Maldo, das bênçãos do amparo e da proteção do nosso Divino Mestre Jesus e também do consolo e da proteção da nossa Mãe Maria Santíssima. Neste momento em que aqui estamos finalizando a mesma, estamos agradecidos por todos os atos da mesma, agradecidos por todas as bênçãos que tem proporcionado em nossas vidas. E neste momento, ó Santa Vó Rosa, com muita fé em nossos corações, abrindo os nossos corações, abrindo a nossa alma para receber o grande alimento celestial que a Senhora, com o Santo Irmão Maldo, com carinho, trouxe para nós do Reino dos Céus. Alimento este que é virtudes necessárias para as nossas vidas, para o nosso ser, para que nós possamos vencer as lutas, as dificuldades, para que nós possamos obter ainda mais fé, mais decisão em lutarmos pelo crescimento da Igreja Apostólica, essas virtudes necessárias para que possamos ser mais úteis no desenvolvimento da Igreja Apostólica nesta terra. Santa Vó Rosa Bendita, Santo Profeta, Irmão Maldo, olhe por estes nomes que aqui estão, sobre esta caixa de pedidos de oração, aonde os teus filhos com muita fé colocaram e assim estão suplicando as bênçãos para os seus lares, para as suas famílias, para os seus amigos, para os seus trabalhos. O Senhor conhece, ó Santo Irmão Alto, a necessidade e o pedido de cada um deles. O façam de acordo com a justiça divina. Neste momento, ó Santa Vó Rosa, eu peço que despeça a todos nós, na tua graça, na tua bênção, com o teu poder. Dai a todos um ótimo regresso até os vossos lares e que todos possam obter uma noite de descanso abençoada. E assim sendo, ó prezados irmãos, levem consigo as bênçãos de Deus, levem consigo o poder do Espírito Santo sobre as vossas vidas, sobre as vossas famílias. Santa Vó Rosa Bendita, que o amor da Senhora de Mãe, com o amor da nossa Mãe Maria Santíssima, recaia sobre todas as famílias, recaiam sobre todos os teus filhos, para que possam ter mais sabedoria e possam viver dias felizes nesta terra. E assim sendo, todos estão dispensados com um abraço celestial e fraterno do nosso querido profeta Irmão Maldo, e que está contido com as tuas bênçãos, com as tuas virtudes, para que todos nós possamos ser abençoados e protegidos hoje e eternamente. Amém.